Sou o aluno da Ramalho Ortigão. Não quero lixo no chão.
gostava que não deitasse o lixo para o chão. Sou da escola Ramalho Ortigão. O Ramalho Ortigão não quer que ninguém ponha o lixo para o chão. Já está. Mais alto, faz favor. Sou o menino do Ramalho Ortigão, não quer que ninguém ponha o lixo para o chão.